E aí galera, boa tarde, beleza? Sejam bem-vindos mais uma vez ao canal Tente Aqui é o Rodrigo Vaz falando. Vamos hoje fazer aqui um pequeno comparativo entre esses dois relógios, esses dois smartwatches, que é aqui o Zeblaze Thor e o Xiaomi Amazfit, beleza? Bom, antes de da gente começar esse comparativo, a gente tem que começar esclarecendo para vocês o seguinte: o Zeblaze Tor esse se trata sim de um smartwatch, OK? O Amazfit, ele leva o nome de smartwatch, mas para mim ele é como se fosse uma uma Mi Band 2 no formato de relógio, OK? Eu vou ler as configurações para vocês aqui de ambos e vocês vão concordar comigo ao final do, do vídeo, beleza? aqui o Zblaze Tor nós temos um, um processador né um MTK 6580 rodando aí a 1.6 GHz quad-core ele tem 1 GB de memória RAM e 16 GB de memória interna ok ele tem essas frentes aqui as telas né é, você pode trocar escolher outras diferenças ele tem Várias delas aqui tá você personaliza e escolhe que você achou mais bonita a mais fit também tem, você também consegue trocar, deixa eu ver aqui aí ó, mantém pressionado. Você consegue trocar também. Tá vendo? Tem algumas opções, não são muitas. Tá, são, são menos opções do que a do que a Blaze. Vamos voltar aqui. Beleza, eu troquei ela aqui. Ficou outra uh, a Zblaze. Então ela tem mais opções. Tá, então ela roda aqui um mtk 6580 num Android 5.1. Ok, ele tem uma, uma tela AMOLED Gorilla Glass 3. Então é uma tela bem resistente e uma resolução muito boa. Por que, que ele, eu considero como um smartwatch realmente, que seria um smartphone de pulso e a mais fit, não. Ele tem entrada para chip, para o nano SIM. Você insere ele aqui, ok? É, ele roda um. Ele aceita né um nano SIM 3G. Ele não funciona no, no 4G. Uh, de funções, cara eles são até semelhantes, né, em termos de, de notificações, ambos avisam para novas chamadas, mensagens, né, é, mensagens de, de WhatsApp, Facebook, isso eles notificam uma vez sincronizados através do Bluetooth, tá? É, o o, o Blaze, ele tem a função de monitoramento cardíaco, contagem de passos, né, o pedômetro, é... Ele tem alto-falante, ele toca música aqui, ó. Vou mostrar para vocês aqui na lateral, tá vendo, ó. Ele toca música. Ele tem uma câmera de 2 megapixels que faz fotos e vídeos, beleza? Já o A Mais Fit não tem isso, não tem música, não tem câmera, não tem entrada para chip, OK? Sendo que o A Mais Fit tem uma, uma, uma memória RAM e uma memória interna menor, ele tem só 512 MB de memória RAM e 4 GB de memória interna. O sistema operacional dele eu não sei qual é, não consegui localizar. Ele, assim, é bonito que ele tem um corpo todo em cerâmica nessa né? lateral dele que é toda cerâmica. Isso eu achei bacana. Uma vez que o Zblaze Torre é todo em plástico, tá? Plástico e silicone. Ah, o que mais que eu posso comparar para vocês aqui? O Zblaze Tor, né? Ele tem as funções todas de notificações que eu já falei, né? Monitoramento cardíaco, alarme, GPS. Eu consigo instalar qualquer aplicativo, Google Maps, Waze, WhatsApp. Eu instalo o que eu quiser nele. Ele é um smartphone de pulso, realmente. tá Conexão Wi-Fi. É... E ele é multi-idiomas, tá? multilinguagem. Inclusive já está configurado português BR. Já o mais fit não, ele só tem a linguagem chinesa que é o mandarim e o inglês tá. Mas ele faz também essas funções de notificações, né? De chamadas, mensagens, monitoramento cardíaco, pedômetro, controle de música através do Bluetooth configurado com o aparelho. Você consegue dar play e trocar de faixa para tocar no aparelho, seja no seu smartphone ou na sua no seu speaker que esteja conectado com ele tá é, no seu speaker através do, do da conexão Bluetooth também tem a função de alarme GPS é, Wi-Fi né e assim acho que é isso e bateria que é o principal que eu não falei né a bateria do Amazfit é uma bateria de 280 mAh Num uso normal para notificações que é o uso dele né ele dura aí de 2 a 3 dias, bateria, tá? Se você deixar tudo desativado, ele não tiver com nenhuma configuração Bluetooth, nenhuma notificação, ele vai durar aí 6, 7 dias tranquilo, essa bateria, tá? E o carregamento dela é rápido, super rápido. Já o Zblaze Torre, ele tem uma bateria de 350 mAh. É uma bateria mais forte, mais potente. Mas por ter uma tela, é um, uma, um brilho de tela maior... É, é, mais, mais opções de configuração, mais funções né? de, de, de mensagens, notificações, câmera, Wi-Fi, uh, enfim, outras, todas as funções que eu já falei. O consumo dele é bem maior. A bateria dele, você sincronizado com notificações no Bluetooth, não vai durar nem 8 horas, dura 6 horas aí no máximo, então é muito pouco. Então você tem que sempre. Ficar tomando cuidado para a bateria não acabar antes da hora, né? Você deixa ele configurado ali, pareado, mas só para mensagem realmente dura seis, sete horas de bateria. Então, muito fraca ainda o quesito bateria. Assim, galera, é, eles têm a mesma faixa de preço, né? Em torno de 300 reais, 290 e 310 reais. tá é, eu achei, eu, Rodrigo, achei mais bonito o mais Fit, ainda mais nessa pulseira aqui vermelha, que eu achei muito bonito, assim, bem bem diferente e mais estilosa do que o do que, o Zblazer, que é uma coisa mais, né? Esse preto ele tem também uma, uma vermelha, mas nunca vi de perto com a pulseira vermelha. E aqui você ainda consegue trocar as pulseiras, tá vendo? Ele tem esses ganchinhos aqui, você solta e troca pulseira tem verde tem preta tem branca o que você quiser né já o tor, se eu não me engano só tem vermelho e você não consegue trocar tá vendo a pulseira já é direto fixa no, no aparelho você não troca tá uh, então assim eu achei eu Rodrigo achei mais funcional mais prático e mais bonito o Amazfit da Xiaomi ok É... A proposta do Zeblazy vitória é muito boa, de você ter um smartphone de pulso. Mas você assim, você não vai atender uma chamada nele, você não vai colocar o seu, o seu chip nele para funcionar nele, para ficar atendendo ligações, para tocar música, para ligar o GPS e seguir um, um caminho pelo mapa. Até porque a bateria não vai durar três horas se você fizer isso. Entendeu? Então, assim, a proposta dele, a ideia dele é muito boa, tá? Mas na prática não é isso tudo. Já o mais fit como eu falei, ele tem as funções bem parecidas com a, com a Mi Band e numa, numa, numa cara, numa roupa, numa roupagem melhorada, né? Então é isso, galera. É, eu espero ter esclarecido vocês. Vou, vou tentar mostrar um pouquinho aqui, né? De cada um. Aqui, você tá vendo? Tem as notificações, tá vendo? Ele dá a previsão do tempo aqui. Aqui ele não vai porque eu não estou conectado na internet agora. Aqui você tem, tá vendo ó, Contatos, telefone, mensagens, configurar, câmera, navegador, tá vendo? Galeria, música. Aqui a música remota é a mesma função que a mais fit tem. Gravador de som, gerenciador, tá vendo? Pedômetro, tempo, Play Store. Você tem ó, lá o Google Maps, tudo aqui direitinho, tá? é um smartphone de pulso realmente e já aqui no na mais fit tá vendo ó? notificações de e-mail tempo temperatura tá vendo ó? telegram tá vendo e-mail você consegue ler a, a mensagem né o principal ali tá vendo notificações aí aqui vamos voltar para a tela principal Aqui você vai passando, ó. Previsão do tempo. Ó, quantidade de passos que eu dei hoje, monitoramento cardíaco, música que você controla, né, pelo controla a música que vai tocar no seu smartphone. Alarme. Compass, que é o, o compasso, tá vendo? OK? Calibrou. Aqui um cronômetro. E monitoramento de sono, assim como a, a Mi Band tem também. Ele controla o teu sono, horas dormidas e tal. Então, galera, é isso. Eu espero que vocês tenham compreendido e entendido a diferença entre, entre esses dois aparelhos, entre esses dois smartwatches. E, na minha opinião, eu vou de A mais Fit. Né? Já dei as, as razões por isso. Não que não tenha gostado do Thor, se não fosse pela bateria talvez ele vindo com uma bateria melhor, é, ele poderia ter mais funções, porque eu não ia colocar um relógio para sair para trabalhar de manhã, um smartwatch, para chegar meio-dia e não ter mais bateria e perder a função, tem que tirar ele do pulso para não ficar de enfeite. Tá beleza? Espero que tenham gostado, galera. Vou deixar todos os links aí para vocês: link de compra do Amazfit, Fit, link de compra do Zblaze, link do grupo do Telegram de cupons e promoções, link das rifas ativas a rifa do Opo R9, do, do R9S Plus, a rifa da câmera da Xiaomi, rifa, a, o link do grupo do Facebook. Tudo vai ficar aí na descrição do vídeo para vocês, logo abaixo. Beleza? É isso então, galera. Fiquem com Deus. Um abraço e até a próxima. Tamo junto.